amizade. Vamos, gente, vamos lá. Início do jogo, vamos chegar juntos. Você ganha de hoje, você ganha. Nós decidimos a velocidade que vai ser o jogo. Com imposição. Sem bola, não deixe os caras pensarem. Caralho, esse mano, a minha espetacular, tá aqui dentro. Proteja nessa mega lavoura. Proteja nessa mesa, não deixe fugir. Tá num momento bom. Uma meia de peixe, não deixe fugir dessa mega. Primeiro estado são muito importantes aqui. Já sabem disso. E quando as coisas estiverem a correr, se estiverem a correr mal, lembrem-se. Já correu bem, contra grandes equipas e vocês já deram uma volta. Portanto, focar nesse aspecto, tá? Bom jogo aqui. Bora, bora! Estoy muy feliz, muy contento porque era el primer partido en casa y yo estaba rechazado. Como salió el balón, yo primera que me venía en la mente para chutar y lo chutó y estaba dentro. Entonces yo no puedo ser más feliz y no puedo ser mejor. Es que muchas gracias a la afición y vamos, vamos Bota. ¡Vamos! Pode conseguir lá na frente, tá? Parabéns todo mundo e sexta-feira a gente tem mais uma batalha. Boa! Boa.